Ataque. Versão brasileira, Herbert Richman. Incrível! É pena que os outros autobots não estejam aqui para curtir esse som. Eles não querem estar. Eu vou mandar até eles um pouco através do calor Hi-Fi. Mas que legal esse som! Preparem-se para a prática de tiro. Ômega Supremo sempre preparado. Meus receptores de áudio, mas que barulho é esse? Os humanos chamam isso de música. Não é esse humano. Pra mim está ótimo! A Terra é apenas um grão dentro deste universo. Tem que haver vida inteligente fora daqui, esperando assim como nós para ser contactada. Meu mecanismo voltrônico vai transformar minhas palavras em pulsações, possibilitando as vidas alienígenas traduzirem-nas para seus próprios idiomas. A quem possa interessar. Eu, professor Halley, em nome de meus colegas cientistas e do planeta Terra, convido vocês a se juntarem a nós em espírito de amizade. Agradecemos a sua hospitalidade, professor. Má resposta. Onde você está? Em outra galáxia? Mais perto do que você imagina. Nós teremos prazer em mandar você para outra galáxia. Seu Solo, você podia ter destruído o mecanismo voltrônico. Autobots, Autobots, pedindo a sua ajuda. Socorro! Blaster, abaixe o volume. Blaster, pare com isso. Socorro, Decepticons atacando. De onde será que veio esse ruído? Eu não sei. Eu não consigo ouvir com este barulho de blaster. Nós vamos fazer muito som com muita alma. Fica quieto. Hã? Observatório Halley, Decepticons atacando, venham rápido. Esta é a nossa dica. Autobots, transformar. Turma, eu só estava tentando trazer a boa música para vocês. Qualquer coisa menos isso. Por favor, isso não. Afaste-se antes que você perca mais que a sua máquina. Cuide muito bem da carga, Astro 3. Não quero que aconteça nada com ela. Tarde demais. Eles conseguiram fugir com o mecanismo voltrônico. Bem, ficamos detidos até agora devido a uma barulheira musical. O que será que os Decepticons querem com a sua máquina? Não sei. Eles poderão decifrar códigos aéreos ou interceptar transmissão de rádio, eu suponho. Vamos trazê-lo de volta para o senhor. Atenção, Trackers.
Informe, algum sinal de interferência Decepticons? Negativo, líder. Continue checando e fique em contato. Soundglide, Spike, informe. Nenhum sinal dos Decepticons ou do mecanismo vultrônico, líder. E nós já contornamos metade do hemisfério. Por falar em lugar algum, eu não estou conseguindo nem sequer...